Olá pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje vamos para mais um duelo animal. Leoa versus onça pintada. Quem vai vencer essa batalha? Vamos começar por peso. Bem, o peso médio da onça pintada, principalmente do Pantanal, onde crescem mais, varia de 115 quilos, e peso máximo é 158 quilos, basicamente 160 quilos. Já o peso da leoa varia de 120 a 180 quilos. Nesse aspecto, pronto para a leoa. Mordida. A onça pintada morderia mais forte. Tem muitas fontes que afirmam que a onça pintada é o felino que morde mais forte. Isso inclusive justifica porque ela tem músculos também na região do crânio, que consiste em sua dieta especificamente de animais encouraçados, e ela tem costume de morder diretamente no crânio de suas presas. Isso justifica uma mordida mais forte. Esse aspecto, ponto para a onça pintada. Dentes. Como podemos ver aqui, ambos os dentes desses animais têm praticamente o mesmo tamanho. Então, eu vou considerar como igual periculosidade. Neutro. Pate. Garras. Bem, como podemos ver aqui nas réplicas, as garras do jaguar são até mais grossas e afiadas. É um item bem aparelhado. Porém, o jaguar ainda tem a garra um pouco mais afiada. Seu aspecto, ponto para o jaguar. Força física. Bem, muitas pessoas testemunharam a força física do jaguar como algo incrível, capaz de arrastar uma vaca no rio com correnteza e arrastar um boi num terreno acidentado íngreme. O jaguar, sem dúvida, é o felino proporcionalmente mais forte que existe. Porém, a leoa sendo maior e mais pesada, esse item fica bem aparelhado de força. Ambos são animais muito fortes. Esse item, empate. Estamina. Os leões, como são gatos da savana, eles perseguem a presa em distâncias maiores. Nisso precisam de mais estamina e resistência cardiorrespiratória. Já o jaguar, ele é um gato da floresta, que precisa de uma grande explosão muscular em curto período de tempo. Isso resultaria em menos estamina. Nesse aspecto, ponto para a leoa. Agilidade. Empate, porque apesar do jaguar ser menor, ele é um animal altamente musculoso com alta densidade muscular. E a leoa é maior e mais pesada. Então, ambos teriam praticamente a mesma agilidade. Empate. O jaguar ficou com 2 pontos e a leoa ficou com 2 pontos.
Em pesos iguais, certamente o jaguar ganharia, porque o jaguar é quilo por quilo mais forte que um leão. Porém, como a leoa fica maior e mais pesada, isso pode também ter um peso extra. E vai ser um combate muito perigoso para ambos, que o vencedor certamente sairia muito gravemente ferido. É um combate muito equilibrado. O mais justo a se acrescentar nesse duelo é 50% para ambos. Empate. Jogo.